Olá pessoal, meu nome é Wilson. Para quem não me conhece, eu tenho um canal no YouTube onde eu falo um pouco sobre o meu transplante capilar. Há um ano atrás, eu fiz um transplante capilar aqui na Clínica Mansur, com o Dr. João Mansur, que fica aqui na cidade de Juiz de Fora, Minas Gerais. E após um ano, que completou agora esse mês, eu estou de retorno aqui na clínica para fazer um segundo transplante. Eu estou aqui com o Dr. João Mansur e ele vai falar um pouco sobre o meu transplante capilar, esse segundo transplante, e tirar algumas dúvidas. Eu tenho alguns inscritos no canal que eles tinham a dúvida a respeito de quantidade de fios transplantados. Alguns são 10 mil, outros 12, outros 9, outros 8, e o Dr. João Mansur vai falar um pouquinho sobre isso. Muito obrigado, Wilson. A quantidade de folículos transplantados depende de vários fatores. Nós temos aqui na parte superior da cabeça mais de 100 mil folículos. E o transplante consiste em transferir cabelo da lateral para a parte onde vai ser implantado o cabelo. E onde retira, ele não nasce novo, então a quantidade de cabelo transplantado é limitada. Se a gente chegar ali e colocar 8 mil, 10 mil, 15 mil, sempre será pouco em relação ao que existia antes. Tem pacientes que têm uma zona doadora muito larga, uma densidade muito grande de folículos e uma área menor. Outros é tudo ao contrário disso. Então, a quantidade de cabelo disponível para transplante vai depender desses fatores. Alguns pacientes que nos procuram são rejeitados, por quê? Eles não têm compatibilidade entre a quantidade de cabelo disponível e a área a ser transplantada. Uma área muito grande e às vezes uma área disponível pequena. O seu caso é um caso No limite quase que ali. não dá para fazer o transplante. Sua área doadora muito pequena, você tem uma calvície vindo de baixo para cima e de cima para baixo, que deixou uma faixa muito estreitinha de zona doadora. Então o que é que nós fizemos? Nós fizemos o FUT para poder aproveitar 100% dos folículos daquela região ali, e fizemos também o FUI na cabeça e na barba. Com isso, nós conseguimos obter uma quantidade de folículos menor do que obteríamos no caso onde a zona doadora é mais larga e a densidade de folículos é maior. Entendi. Inclusive, eu queria até comentar que eu tenho um colega que ele entrou em contato com a clínica e ele ficou um pouco decepcionado que para ele não deu para fazer o transplante, justamente devido à área doadora, que era muito pequena. E outra, só para esclarecer um pouco, eu não tinha nada de cabelo em cima. Eu acho que era nível 7 que fala, né? E hoje eu estou assim. Agora eu estou aqui, vou fazer um segundo transplante. E com certeza vai melhorar mais ainda. Aí eu vou fazendo um vídeo, conforme vai passando os meses aí, para mostrar para vocês o andamento e depois no final como que vai ficar esse segundo transplante. No seu caso, além da área muito grande, tinha o agravante da área ser transplantada muito grande, tinha o agravante da área doadora muito pequena, muito estreitinha atrás. Entendi. Então era um caso que quase que não dá para fazer. Fizemos o transplante, valeu a pena, porque a sua imagem é Sim. outra hoje, né? Melhora Melhora muito. A parte de 100%. cima, abaixa um pouquinho. Aqui na frente já cobriu bem, hoje nós vamos cobrir a parte de trás, agora tirando um pouco mais de fio e voltando a retirar da barba. Dessa vez vamos tirar na parte de cima também. Então, no cômputo final, na hora que terminar tudo, o seu transplante terá tido um sucesso muito grande, considerando que a zona doadora era muito restrita, mas valeu a pena. Sim, com certeza. Inclusive, tem até colegas que passaram perto de mim, que fazia tempo que não me viam. E não me reconheceram porque eu estava com cabelo. E outra, a autoestima da gente melhora bastante, a gente convive melhor com as pessoas. E para mim, uma satisfação muito grande ter feito esse transplante. Estou agora no segundo transplante. E se você tem interesse em fazer um transplante capilar, procure a clínica Obrigado. Dr. João Mansur, que vocês vão ser bem atendidos e o resultado vai ser excelente, tá? Muito obrigado. Só lembrar o seguinte: tem casos que não dá para fazer, tem casos como o seu que dá para fazer, mas tem restrições. E tem um caso que nós acabamos de operar hoje no centro cirúrgico, fantástico, né? Um paciente com a calvície grande, mas também com a zona doadora enorme. Vamos dar um pulinho lá para você ver esse paciente no centro cirúrgico. Sim, isso vou sim. Estamos aqui com um paciente onde conseguimos transplantar 12 mil folículos. 6 mil foram obtidos através do FUT,
uma faixa que foi retirada aqui, e 6 mil foram obtidos através do fui retirado na cabeça. A quantidade de folículos obtidos depende muito de vários fatores. Primeiro, a largura da zona doadora. Segundo, da elasticidade do couro cabeludo que possibilite a retirada da faixa do FUT, porque o FUT rende 100% dos folículos. Enquanto fazendo o FUI naquela região ali, nós teríamos obtido apenas 30% dos folículos. Depende também da densidade de fios. Repare que tem um fio muito próximo do outro, então rende muito quando a densidade é maior. Então é largura da faixa, a possibilidade de fazer o FUT, a densidade dos folículos e a espessura dos folículos. Folículos mais saudáveis, mais espessos, eles rendem mais porque ficam mais firmes, eles são mais fáceis de serem transplantados. Bom, aí se você gostou do conteúdo, deixe seu like, compartilhe e se inscreva no canal para outras pessoas aí que têm interesse em fazer o transplante, procurar a clínica aqui e ser feliz igual eu. Muito obrigado. Obrigado a todos. Obrigado a vocês.